em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, é sempre com o coração cheio de alegria que nos reunimos aqui na capelinha para celebrar a Eucaristia, neste lugar que Nossa Senhora escolheu para nos trazer a mensagem da esperança. Unimos-nos a ela no louvor, na ação de graças ao Seu Filho Jesus, pelos dons que nos concede, pela Sua vida constantemente dada para o nosso alimento e para a nossa salvação. Reconhecemos o amor de Deus e reconhecemos também as nossas fragilidades. E para dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Infinita, que preparaste os bens invisíveis para aqueles que vos amam, infundi em nós o vosso amor, para que, amando-vos em tudo e acima de tudo, alcancemos as vossas promessas que excedem todo o desejo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Livro dos Juízes. Naqueles dias, os filhos de Israel procederam mal aos olhos do Senhor e prestaram culto aos ídolos. Abandonaram o Senhor Deus de seus pais, que os tinha feito sair da terra do Egito, e seguiram outros deuses dos povos vizinhos. Adoraram-nos e provocaram a indignação do Senhor. Abandonaram o Senhor e prestaram culto a Baal e a Astarté. A ira do Senhor inflamou-se contra os israelitas. O Senhor deixou-os à mercê de salteadores que os saquearam, entregou-os nas mãos dos inimigos que os rodeavam e a quem nunca mais puderam resistir. Em todas as suas expedições, a mão do Senhor estava contra eles, como o Senhor tinha dito e jurado. E assim se viram na maior aflição. Então o Senhor suscitava juízes que livravam os israelitas das mãos dos salteadores. Mas eles nem sequer escutavam os juízes. Prostituíam-se no culto de outros deuses e prostravam-se diante deles.
depressa se desviaram do caminho que seus pais tinham seguido na obediência aos mandamentos do Senhor. Mas eles não os imitavam. Quando o Senhor lhes suscitava um juiz, o Senhor estava com o juiz. Salvava-os das mãos dos inimigos durante um tempo em que o juiz vivia, porque o Senhor compadecia-se quando eles gemiam por causa dos seus opressores e tiranos. Mas quando o juiz morria, voltavam a corromper-se mais do que seus pais, seguindo outros deuses, prestando-lhes culto e prostrando-se diante deles, sem abandonarem as suas más ações, nem o seu comportamento perverso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Lembrai-vos de nós.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, aproximou-se de Jesus um jovem que lhe perguntou: Mestre, que hei de fazer de bom para ter a vida eterna? Jesus respondeu-lhe: Por que me interrogas sobre o que é bom? Bom é um só. Mas se queres entrar na vida, guarda os mandamentos. Ele perguntou: Que mandamento? Jesus respondeu-lhe: Não matarás, não cometerás adultério, não furtarás, não levantarás falso testemunho, honra pai e mãe, ama o teu próximo como a ti mesmo. Disse-lhe o jovem: Tudo isso tenho eu guardado, que me falta ainda? Jesus respondeu-lhe: Se queres ser perfeito, vende o que tens e dá-o aos pobres, e terás um tesouro nos céus. Depois vem e segue-me. Ao ouvir estas palavras, o jovem retirou-se entristecido, porque tinha muitos bens. Palavra da salvação. Glória. Caríssimos irmãos, as leituras que hoje escutamos falam-nos de uma realidade da condição humana, sobretudo a primeira leitura. Mostra-nos que, de facto, a nossa memória histórica é muito curta, porque olhando para a existência de cada geração, é uma história muito curta. E é difícil recordarmos-nos dos ensinamentos passados se não tivermos algo que nos ajude a fazer essa memória. Se olhamos apenas para o presente e para os tempos próximos, esquecemos-nos dos ensinamentos da história. E sobretudo a história da salvação, que é uma relação longuíssima de anos entre Deus e a humanidade. Olhando apenas para os anos de cada geração, é fácil esquecermos do cuidado de Deus que Ele tem connosco. É fácil esquecermos deste amor de Deus, olhando apenas para as tragédias, para as dificuldades. E podemos esquecer-nos de Deus. Podemos esquecer-nos desta história de amor que Ele tem vivido connosco. Da história de amor que temos vivido com Ele, porque é uma história recíproca. E, portanto, olhamos, de facto, para o texto da Bíblia, para o texto da Sagrada Escritura, como esta memória. Olhamos para os sacramentos que realizamos, sobretudo para a Eucaristia, quando Jesus diz: Fazei isto em memória de mim. E a missa que celebramos, este momento em que recordamos, vivemos, fazemos memória da última ceia, tornamos presente este encontro absoluto do amor de Deus pela humanidade que quer ser o nosso alimento. Deus quer ser a nossa vida. Deus dá-se a nós para podermos viver, apesar dos nossos pecados, apesar dos nossos defeitos, apesar da nossa imperfeição. Deus ama-nos. E por isso se dá tudo a nós, sem condições, sem exigir de nós algo em troca, porque o amor é absolutamente gratuito. O amor é gratuito. E o amor de Deus, mais do que todos, é absolutamente gratuito. Jesus deu a vida por nós ainda antes sequer nós existirmos.
E querem mais gratuidade do que esta? Querem um amor mais liberto de qualquer condição do que este? Derramou o seu sangue por nós ainda antes de sequer de nós existirmos. Salvou-nos ainda antes da nossa existência. Isto é sem condições. Deus faz isto sem condições. Tem um projeto de nós, é verdade. E este projeto é um projeto de amor. Neste encontro com o jovem, é isso que acontece. Este jovem era, podemos dizer, era um santo rapaz. Cumpria os mandamentos. Procurava viver uma vida reta, uma vida santa. Só que sentia no seu coração o desejo de algo mais. Sentia no seu coração um apelo a ir mais além desta santidade normal, de uma vida regular. E, portanto, porque sente desejo de algo mais, vai ter com Jesus e diz-lhe: que hei de fazer? Jesus diz: cumpre os mandamentos. É assim que encontramos a santidade. Cumprindo os mandamentos, cumprindo a lei de Deus, a lei do amor, que nos leva a respeitar a vida dos outros, a respeitar aquilo que é os outros, a respeitar a verdade, a reconhecer Deus como o Senhor de todas as coisas, que é digno do nosso amor. Isto é o caminho para ser santo. Claro que algumas pessoas têm desejo de mais e têm capacidade para mais. Reconhecem que para si próprios Deus os chama a algo mais. Têm uma outra vocação de ser santos, mas ser santos noutro caminho. E então Jesus diz: então, se queres ser santo num caminho de mais exigência, se achas que o mero cumprimento dos mandamentos não é suficiente para ti, pronto, faz uma opção radical por Cristo. Uma opção radical de pobreza, de entrega absoluta a Deus. E aqui é que é o problema. Quando nós sentimos um apelo a algo mais, mas temos medo. Temos receio. Podemos achar que não somos capazes, podemos achar que somos imperfeitos, podemos achar que não somos dignos do amor de Deus e retraímo-nos. E então o pecado está nesta retração. Está no medo que temos e de quase que rejeitarmos o amor e a generosidade de Deus. Quase que rejeitarmos a graça de Deus. Porque nos fechamos então. Julgamos que não somos dignos do amor de Deus, julgamos que somos muito pecadores e que, portanto, não temos possibilidade disso. E é isto que significa este coração rico. Era rico. Era rico porque era isso. Ele julgava que a conversão era apenas uma coisa de si própria e que não dependia da graça de Deus. Ele queria: o que é que eu faço? E se eu fizer isto, alcanço aquilo, quase como se fosse uma coisa mágica. Ele queria uma solução fácil. Ele queria que Jesus lhe dissesse: faz isto e pronto. Mas o faz isto era apenas alguns rituais, algumas orações, alguma maneira de comer ou de beber. E quando Jesus diz: dá-te totalmente a Deus, entrega-te totalmente a Deus, aí ele parou. Porque tinha medo de se entregar. Não sabemos porquê. O evangelista diz que tinha muitos bens. Mas que bens eram estes? Não era preciso ser muito se o nosso coração está absolutamente cheio destes bens. E se o nosso coração está cheio destes bens, não há lugar para Deus. Mesmo que a gente cumpra todos os mandamentos. Porque se não há relação com Deus, se não há uma relação com Deus filial, de amor, de confiança, de entrega, se fazemos as coisas quase com um sentido mágico, de pode ser a vida que fizer, mas se fizer isto e aquilo e aquilo outro certinho, sem falhar uma palavra, sem trocar uma palavra, se fizer isto certinho, pronto. Não é isto que Deus quer. Deus não quer que a gente faça apenas uma série de coisas certinhas sem nos enganarmos numa palavra. Deus quer que entreguemos o nosso coração a Ele. Era o que acontecia com o povo judeu.
quando se lembravam que não tinham nada, quando se lembravam que eram pobres, quando se lembravam que eram atacados por todos e vencidos por todos e explorados por todos, quando reconsideravam que de facto não eram nada e que precisavam de Deus, então Deus dava-lhes a sua ajuda. Porque humildemente reconheciam que Deus é que era a força da sua vida. E eis que Deus nos dá a sua força e a sua graça. Não tenhamos medo de reconhecer a nossa pobreza. Não tenhamos medo de nos largar das nossas seguranças e de nos entregarmos a Deus com confiança, para que assim possamos acolher a sua graça, que é dada sem condições, e aceitando a sua graça, continuar a crescer na santidade, convertendo a nossa vida à luz do seu Evangelho. Este dia celebra connosco a Eucaristia um casal, o José António e a Rosa Maria, que, dando graças a Deus pelos seus 25 anos de matrimónio, por esta vida, por esta aventura que viveram em conjunto um com o outro e com Deus, querem agora dar graças a Deus, renovar os seus votos e comprometer-se de novo um com o outro. Caríssimos irmãos, no dia de aniversário da celebração do sacramento de matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante dos senhores compromissos que então assumistes. Para que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, podeis dar as mãos um ao outro e rezar ao Senhor no íntimo do vosso coração. E nós vamos rezar com eles e por eles. Apresentam as alianças agora. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Que o Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, que Ele seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, ao jovem rico que já cumpria a lei, Jesus propôs um caminho de maior perfeição: vender os bens, dar o dinheiro aos pobres e segui-lo sem nada de seu. Peçamos essa graça ao Pai Celeste e digamos: ouvi-nos, Senhor. Pelo povo cristão que tem no céu a sua pátria, para que caminhe para ela cumprindo os mandamentos do amor a Deus e ao próximo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos povos da Europa que conhecem o Senhor, para que não o troquem pelos falsos ídolos que a cultura dos nossos dias lhes propõe, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que fazem o mal aos olhos de Deus e só pensam em prejudicar o seu semelhante, para que ouçam a voz do Senhor e se convertam, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos jovens que perguntam a Jesus como ser perfeitos, para que não temam as propostas que Ele faz, nem o convite que lhes dirige para que o sigam, oremos. Ouvi-nos, Senhor.
pelos mais novos das nossas comunidades paroquiais, para que a seriedade com que os adultos vivem a fé lhes sirva de estímulo no seguimento do Senhor, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor, dizei aos que desejam ser perfeitos a palavra que o vosso filho disse um dia ao jovem rico e ajudai-os a escutá-la na simplicidade e confiança. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, o que trazemos ao vosso altar, nesta admirável permuta de dons, de modo que, oferecendo-vos o que nos destes, mereçamos receber-vos a vós mesmo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Oi, nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Pelo vosso Filho muito amado, criaste o homem à vossa imagem e o fizeste renascer para a vida nova. Por isso vos servem todas as criaturas, vos louvam todos os redimidos e vos aclamam os anjos e os santos. Com eles também nós proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Oh,
Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Cardeal António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém.
A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hands only.
Dos meus.
Senhor, que neste sacramento nos fizestes participar mais intimamente no mistério de Cristo, transformai-nos à sua imagem na terra, para merecermos ser associados à sua glória no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Now I will bless religious objects. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Que ao longo desta semana a Palavra de Deus seja a nossa memória histórica e espiritual de salvação, para podermos libertar o nosso coração e dar o lugar primeiro a Deus. Um santo dia para todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.